Europa da democracia. Lançando granada. Última recarga. Assinalando o local. Me considere. Thank you.
Recarregando!
briga. Lançando suporte aéreo. Enviando uma águia. Entregando a ogiva. Objetivo localizado. Tático próximo a você. Enviando uma águia. Encontrei algo. Solicita do ataque orbital. Ativando laser orbital. Pedindo suprimentos. Destroyer aliado abandonou o esquadrão. Arremata novo. Enviando uma águia! Onde estão?
mais tração. Pedido de tração confirmado. Transporte a Peguei uma moto. Esquadrão, enviando o Helldiver.
Habitat, o sistema coa peça. Status, defendendo contra a invasão terminada. Solicitando apoio Helldiver. O destroyer aliado abandonou o esquadrão. Pela memória daquele...